Estamos de volta com o programa Radar desta segunda-feira. Hoje estamos recebendo a banda Delitos e também estamos iniciando as nossas dicas de vestibular em parceria com o Cursinho Certo. Eu estou agora com o professor Marcelo Nunes de Literatura para passar aí as dicas para o vestibular desse ano de Literatura. Tudo bem, professor? Tudo certinho. Então, tudo contigo. Então, tá. Pessoal, nessa reta final, agora é bom dar uma grande olhada nas leituras obrigatórias. Professor, tivemos um pequeno problema de áudio aqui. Vamos passar então as principais dicas aí, aquelas leituras que são importantes, que todo ano tem aquelas leituras obrigatórias, né? Então vamos passar aí para os vestibulandos aí o que é importante para esse ano. Certo. Então, uma das obras que está estreando este ano é o Boca de Ouro, a peça de teatro do Nelson Rodrigues, certo? Então, o que nós temos que cuidar? É uma peça de teatro dividida em três atos e cada ato equivale a uma versão da Dona Guigui sobre a morte do personagem Dedeco. Então, mas a pergunta que fica é, quem é o Boca de Ouro? O Boca de Ouro é um personagem da mitologia suburbana do Rio de Janeiro, é um malandro, é um astuto, é um espertão e tudo mais, banqueiro de jogo de bicho, e esse personagem, ele acaba aparecendo morto numa sarjeta. Repara, todos os jornais vão noticiar a morte do Boca de Ouro, que aparece sem os dentes ainda, né, sem a dentadura de ouro. Só que assim, ó, o jornal O Sol, ele prepara uma entrevista, digamos assim, para colocar na capa do jornal, ou seja, a primeira página. Só que assim, ó, o Boca de Ouro, ele precisa não só a notícia, mas alguma coisa a mais. Por isso o repórter Caveirinha e o fotógrafo vão atrás da Dona Guigui, lá pelas tantas, para saber o que tem de crime bacana possível. E a Dona Guigui vai nos contar, então, três versões. Detalhe, na primeira versão, a Dona Guigui não sabe que o Boca de Ouro faleceu. Então o repórter vai tirar a primeira versão dela, e a primeira versão diz que o Boca de Ouro, na verdade, foi ele quem matou a dona, o Dedeco, né? Foi ele que matou, usando uma arma. Já aí vem a notícia principal. Qual foi a notícia principal? Ou seja, Boca de Ouro morreu. O repórter Caveirinha acaba contando, então, para a dona... Ok? Aí acaba contando, então, as três versões. As três versões são diferentes, enfim, né? Mas cuidar, então, as três versões do Boca de Ouro. Mesmo que a dor
jogar. Essa é a banda Delitos. E aí, pessoal, tudo bem? Que bom receber vocês tudo aqui ótimo. No programa. Esse é o disco dos caras, primeiro disco. Esse foi lançado em 2011, né? Isso, esse foi o primeiro disco. Ele foi lançado em 2011, né, pela gravadora City. Uhum. E a gente atualmente está trabalhando, na verdade, finalizou já o segundo disco, né? Creio que sai agora em março. Está saindo o segundo disco já, chamado Gênesis. Essas duas músicas que vocês tocaram hoje já fazem parte desse novo trabalho. Isso, elas fazem parte do novo trabalho já. Uhum. Tudo ou Nada, que foi a que a gente tocou agora, ela foi o nosso single, o primeiro single desse disco, né? Uhum. E a galera já pode conferir esse som aí na internet, pode pedir na Rádio Atlântica também, nas outras rádios aqui na região. E pode conhecer melhor. Nessa sexta-feira a gente vai anunciar na nossa página oficial do Facebook o lançamento do clipe dessa música que a gente tocou agora, né? Uhum. Que é Tudo ou Nada, do nosso single de divulgação. Então, quem quer curtir, se liga na sexta aí na nossa página que vai estar lá. Certo, legal. E a banda já existe mais ou menos há 10 anos, né, cara? Já tiveram algumas mudanças aí durante esse tempo de vocalista? Mudou bastante. Eu acho que o Bernie pode falar com mais propriedade, que ele tá mais tempo na banda aí. Uhum. A gente começou em 2004 com uma banda de garagem, ali brincando, entre amigos, né? Aí em 2006 a gente gravou o primeiro EP, começou a entrou o Fel na banda, a gente começou a fazer um trabalho mais sólido aqui no Sul. E aí a gente gravou em 2009 nosso primeiro EPzinho, e a gente foi para São Paulo morar lá com a banda. Para divulgar esse EP, né? Ficaram quanto tempo em São Paulo? A gente ficou um ano morando lá, na capital. E aí a gente fez muitos shows lá pelo interior, inclusive, e daí a gente voltou, assinou com uma gravadora aqui do Sul, a City, a gente voltou a morar em Novo Hamburgo. Numa era de trabalhos independentes, vocês conseguiram trabalhar com uma gravadora, exatamente, né? Exatamente, a gente lançou esse primeiro disco de 2011, que é o Resistência, a gente lançou pela Antídoto. E, e agora a gente está trabalhando forte nesse segundo trabalho, que é o Gênesis, que em breve tá, a galera vai poder conferir. Já pode conferir o primeiro som na internet aí. Já pode se ligar, pode pedir nas rádios também, que tá rolando. Cara, e uma coisa que trouxe bastante popularidade para vocês e também fez com que você chegasse até as pessoas que curtem o som foram vídeos que vocês fizeram, né? Vocês têm já bastante, alguns vídeos, né? É, com certeza. A gente tem cinco clipes, né? E a gente faz vídeos covers também, a gente eventualmente lança na internet. E o clipe de Teu Silêncio, que teve maior repercussão, acho que está com 230 mil views no YouTube, que é desse disco, que teve maior repercussão. E agora a gente espera com Tudo ou Nada, com o novo clipe, que está vindo em breve, aí uma maior repercussão ainda. Né? Legal. Vocês têm um show agora para domingo, né? Como é que vai ser esse show? Isso é uma participação, na verdade. A banda Leasing convidou a gente para participar, fazer uma participação no show deles, que é um show beneficente, na verdade. Vai ter arrecadação de brinquedos, né? De brinquedos. É, o festival Música pela Vida, é isso? É, isso aí. A gente já tá com um toquezinho no vídeo aí. Isso, vai ser no gasômetro, aí no palco externo. Uhum. Tá fazendo essa participação. E agora, provavelmente, na volta às aulas, aí, em março, a gente tá abrindo a turnê do Gênesis, lançando o clipe, né? Vai sair agora em breve, na verdade. E sexta-feira a gente vai anunciar na página que vai quando vai ser lançado o clipe direitinho. Legal. facebook.com/delitos, a galera pode conferir. Inclusive tem materiais do Gênesis na nossa loja virtual, galera. Quiser dar uma olhada lá, é loja delitos.com.br. Eu acho que o mais fácil é entrar no site delitos.com. Daí lá tem a agenda de vocês, tem os sons para baixar, o primeiro disco para baixar, algumas faixas bônus também, tudo tem lá. Legal, quero agradecer a presença de vocês no programa Radar e boa sorte aí nesse próximo projeto, nesse disco de vocês. A gente que agradece pelo espaço e fica um abraço para a galera, te convido a todo mundo a comparecer no gasômetro também para o show beneficente, levar um brinquedo lá para o pessoal e é isso aí, muito obrigado. Era isso então, o Radar dessa segunda-feira vai ficando por aqui. Lembrando que a nossa reprise acontece às 2 da manhã de segunda a quinta-feira e na sexta-feira à 1h30 da manhã. Todos os dias de segunda a sexta-feira das 6h30 às 7h da noite a gente está aqui levando sempre muita música, cultura e informação para todo o estado do Rio Grande do Sul. O programa também pode ser assistido pela internet, lá na nossa página no Facebook, no Radar TV. Radar de hoje vai ficando por aqui. Vamos curtir mais um som da banda Delitos para finalizar o programa dessa segunda-feira. Valeu, até mais.
de seguir o meu caminho. Desejo o melhor do fundo do coração, mas como se eu fosse um inimigo, você vem me torturar. Não quer mais viver feliz.